Olá, meus amigos, Tenente Coronel Zucco, deputado aqui do nosso Rio Grande. Este mês marca o Setembro Dourado, uma lei estadual que é resultado de um projeto de nossa autoria para chamar atenção sobre a importância da prevenção precoce do câncer entre jovens e crianças. Descobrir essa terrível doença logo no início e encaminhar os pacientes para o tratamento especializado é fundamental para promover a cura e, o mais importante, para salvar vidas e dar qualidade de vida a esses jovens e a essas famílias. O Instituto do Câncer Infantil, que há muitos anos desenvolve um trabalho de grande importância na assistência e tratamento do câncer infanto-juvenil, é o nosso parceiro para transformar essa lei em realidade. O Setembro Dourado é um marco histórico para conscientizar os gaúchos para a importância da prevenção, descoberta e tratamento do câncer infanto-juvenil.